E aí galera, sejam muito bem-vindos ao canal Saco Motovlog. E ó, olha o que temos hoje, estamos aqui na JM2, hein? Vamos fazer o quê? Dá uma olhadinha na XTZ que tá lá dentro, hein? Vamos lá. Tá de ronetão hoje. Vamos lá dentro. A XTZ tá aqui fazendo o processo de recuperação geral. A loja aqui é top, galera. Depois vocês vão olhar lá no Instagram, arroba... Qual arroba daqui mesmo? É a JM2 Designer. Pode deixar aqui na descrição desse vídeo. É, o Instagram deles, tá, o contato, tudo mais, beleza? A loja faz tudo, irmão, aqui de adesivo, de pintura, tudo mais. Mas vamos pra dentro, né? Vamos para as entranhas da parada. Olha, adesivagem. Ah, tá bom. Adesivagem, tudo mais, velho. Faz tudo aqui no talentão, né? Desmontando tudo, fazendo da forma correta. Cadê a XTZ? Vocês já viram ali umas tampinhas dela, hein, por dentro. Olha a luta que tá. Galera, essa XTZ tava sofrida, viu? Ó, eu optei também por tirar o adesivo que tinha nela no tanque, tá? Pra não ficar ondulação na adesivagem. Aí vai ficar zerada. Olha isso. Eita, nem tinha visto, ó. Já tá pintado o motor, hein, galera? Aqui é ligeiro demais. Deixei a moto ontem, velho. Como é que pode isso, hein? A mesa também já vi que tá pintada. Inferior e superior. Proteção. O que é que tem mais? Proteção de escape. Galera, essa proteção de escape tinha uma quebrada horrível aqui do lado de cá, velho. Quebrado mesmo um pedaço. Quem quer ver aí como é que tava antes, olha nos vídeos aí do canal pra vocês verem como é que tava. Foi recuperado, ó. E adesivado foi pintado. Minha irmã, não parece não, doido. Olha isso. Parece ser pintado, velho. Galera é punk aqui pra adesivar. Não tem uma dobrinha, não tem nada, velho. Se disser que é pintado, o cara não vê não. Olha isso. Motorzinho preto. Partinha vou manter prata. Mesa já tá pintadinha. Outro nível, né? Vai ser adesivado as setinhas, umas besteirinhas aqui. O painel até também aqui de... Se eu boto uma cozinha, o farol. Vocês vão ver depois essa parte aí, tá? Olha, outra moto já, velho. Olha de cima. Porque essa moto era... Tá outra, viu? Aí o tanque vai ser todo envelopado, 100%, tá? Por isso que eles desmontaram tudo, ó. As bengalas... As rodas estão aqui. Beleza, vai manter. As bengalas estão ali pra dentro. Tá pintando ainda, as bengalas são pretas também. A balança já tá fora também. Vai ser preta também, tá? Mantendo os adesivozinhos originais e tal. Cara, vai ficar muito top, velho. Algumas pecinhas que já estão ali, ó. Já tá adesivada. Meu irmão, olha a perfeição disso, velho. Caraca. Não, pô. Se não é adesivado não, não tem como não. Putz grila. Galera, olha isso. Procura um defeito aí, na moral. Punk, viu? Caramba, vai ficar lindo de verdade. Olha a tampinha. A rabeta, pretinha. Eita, aqui tá outra moto. Velho, olha essa rabeta. Vai num dos últimos vídeos aí da XTZ e olha como tava a rabeta dela antes, tá? Olha agora. No adesivo, tá? Top de verdade. O massa do adesivo, eu acho, é isso, né, velho? Porque o cara abusa, arranca, bota outra cor, né? E vai brincando aí. Cara, o negócio aqui tá... Tá top, viu? Tá bacana. Eu vim na carreirinha aqui, fim de tarde, já pra dar uma olhada, gravar pra vocês, ver como é que tá aí o andamento do processo, mas cara, eu nem imaginei que ia ficar tão massa. E é porque tá tudo desmontado. Quando montar, vai ficar muito top. Olha isso. Motorzinho, pintadinho, pá. Tá zero, viu? Zero demais. Quando montar, é outra moto, viu? Ficou show, ficou show. Pois é, galera, eu vim só pra mostrar pra vocês aqui um pouquinho como é que tá o andamento aí das coisas. E tá bacana o negócio. Os caras são punk aqui pra adesivar, velho. Existe não, de verdade. Pois é, vamos ali pra frente, vou mostrar mais outras coisinhas aqui que eles têm. Olha aí, adesivo faz geral, velho. Todas as motos aí, tanto a linha original quanto o que você quiser fazer. Não é não? Personalizar é pra gente mesmo, né? Aí, personalizar. Na verdade, trabalha, né, com a linha original também, se o cara quiser. Mas o forte mesmo aqui, velho, é personalizar. É fazer uma moto diferente e tal, adesivada. Né? Opa, por aqui. Fazer uma moto diferenciada, né, velho? Eu gosto. Eu odeio andar com a moto igual a todo mundo. Eu sempre gosto de dar uma diferenciada. Olha os projetinhos aí, ó. Olha que top. Projinha. Aqui tem outra. Fica massa, né, velho? Totalmente diferente. E aqui é show, capinha de banco, faz tudo, velho, do zero. Adesivagem, geral, geral, geral. Acessóriozinhos ali, ó. Punho, pá, negócio de vela. Ah, capacete também, né? Olha que massa. Isso na adesivagem, viu?
Irado, né, velho? Adesivo, viu? Na verdade é um capacete daquele da ProTorque, né? Todo personalizado aqui, ó. E perfeito, velho. Parece que foi pintado, não existe não. Bom, aqui também, ó, aqueles da ProTorque também aberto, ó. Fazendo tipo um AGV, né? É show, viu, velho? Outro nível, tem tudo aqui, meu irmão. Cuida. Top demais. Em breve vocês vão acompanhar aí a finalização da XTZ, tá? Essa foi a parte de desmontagem, vocês já viram aí. Mas em breve vai vir aí mais uma etapa desse vídeo, que é mostrando a moto já com meio caminho andado aí, quase toda pronta, né? Beleza? Fiquem no aguardo aí do próximo vídeo e valeu!